Batman Fortres não é um livro para leitores reclamando que a DC está confiando demais no Cavaleiro das Trevas. Quando um apagão interrompe as comunicações globais e despenca o planeta em desordem, o mundo fica questionando: onde está o Superman e o que causou esse apagão? Na bizarra ausência do Homem de Aço, Batman deve mobilizar o resto da Liga da Justiça para resolver essa ameaça antes que o mundo se transforme em caos total. No entanto, ele deve primeiro interromper a onda de crimes em sua própria porta da frente. Vamos mergulhar em Batman Fortress #1, onde Gauri Vita e ver o que acontece. Este quadrinho faz uma pergunta fascinante: o que acontece quando Batman é a única pessoa por perto a enfrentar uma ameaça muito fora de seu nível de poder, como uma invasão alienígena? Mas quem espera ver Batman socando ETs nesta primeira edição pode ficar desapontado. Começa de uma maneira muito tradicional, com Gotham City atingida por um grande apagão. Alguns capangas invadem a mansão Wayne e Bruce e Alfred lidam com eles com estilo e sarcasmo, mas logo fica claro que isso é muito mais do que um apagão. Não apenas a cidade inteira está embaixo, e todos os presos de ar com a solta novamente, mas a fonte de alimentação de backup de Batman o indica que este não é um problema de Gotham. É global, já que algum tipo de nave alienígena maciça está desligando o mundo em antecipação de uma possível invasão. Mas, por maior que seja essa ameaça, não é a preocupação premente, é manter Gotham segura. Dentro de algumas páginas desta minissérie, o escritor Gelri Vita mostra que ele é mais do que capaz de adicionar mais um quadrinho do Batman de leitura obrigatória para puxar listas. Este conceito é bastante intrigante com todas as suas nuances, especialmente com a nossa cultura em geral hoje. Dependemos muito da tecnologia. Mas o que fazemos se tudo se foi e não pode funcionar? Toda a nossa rede de comunicação está agora baseada exclusivamente nesta tecnologia e poder. Então, o que fazemos quando ele está perdido? O que fazemos quando o pânico se instala, especialmente se for global? Batman Fortress Hashtag um dá uma facada nesses sentimentos e traz alguns desses medos à tona para o leitor de uma forma interessante. Fazer um novo título do Batman se destacar é difícil em um cenário lotado da DC nos dias de hoje, mas Vita tem uma premissa forte. Apagões estão atingindo o planeta, o um indicador de um ataque alienígena. E o Superman está longe de ser encontrado. Antes de reunir a Liga da Justiça para responder a essa ameaça, Batman tem que lidar com a falha de energia do Asilo Arkham, e seus piores inimigos voltam às ruas causando caos. Vita tem um bom controle sobre a dinâmica Batman-Alfred, bem como as interações com o comissário Gordon. Claro, Batman tem algumas linhas clichês que são um pouco bregas e alguns diálogos bregas para adicionar um pouco de humor, que parece um pouco fora do personagem e fora do bolso de Batman. Mas, no geral, a escrita foi sólida e as batidas narrativas realmente atingiram bem a marca. Existe até um monólogo sobre a sociedade hoje, e finalmente, porque Batman faz o que faz que foi realmente impactante e resume bem o personagem. No entanto, é o rápido encerramento dos eventos nesta edição de Batman Fortress que impulsiona a minha intriga mais do que qualquer outra coisa. Batman faz um trabalho rápido em Gotham e segue para algo maior. E essa é a cenoura que mais empolgou esse revisor. Esta edição tem algumas cenas fantásticas, especialmente entre Batman e Gordon, e uma cena em que Batman é forçado a salvar o coringa na frente de um grupo de crianças sequestradas. Mostra-o em sua forma mais sombria e mais gentil. Há algum autor a bordo, particularmente em uma cena em que Bruce discute seus sentimentos em relação aos saqueadores, mas no geral funciona. O diálogo, como um todo, poderia dar algum trabalho. Já que os personagens parecem excessivamente brincalhões e sarcásticos em alguns pontos, mais Vita, que eu acho que nunca escreveu uma DC Comics antes, claramente entende o núcleo do personagem. Nós não vemos os alienígenas ou mesmo sua nave nesta questão, mas temos uma brilhante sensação de crescente tensão graças à arte corajosa de Darik Robertson. A história só começou no final da edição, e acho que poderia ter se beneficiado de um começo duplo. O estilo de Darick Robertson é certamente único e difícil de explicar. É quase como uma animação altamente detalhada. Há um intrincado trabalho de linha e detalhes nos rostos do personagem, bem como sombras e renderizações que parecem mais realistas. No entanto, mesmo com o mencionado acima, ainda parece um pouco caricatural. A mistura dos dois estilos é o que torna o estilo tão único. Além disso, Robertson coloca toneladas de detalhes nos olhos de seus personagens que muitas vezes faltam em muitos outros artistas hoje. Além disso, gostei de sua opinião sobre o Batmóvel e apreciei sua interpretação tanto do carro quanto do traje. É o estilo e a técnica de Robertson que me levaram à sensação clássica que tive ao ler Batman Fortress Hashtag 1. O artista Darik Robertson está na fase impressionante de sua carreira, onde seu trabalho continua melhorando a cada ano. O trabalho de linha é preciso. Robertson coloca a câmera bem na cara do leitor, para se sentir mais próximo do desenrolar da ação. O trabalho de cores de Diego Rodrigues é limpo com algumas escolhas fortes para mostrar o apagão e os cidadãos presos no meio. Sim, a DC ficou com febre de morcegos, mas são títulos como Batman Fortress que mostram que há muito espaço nas bancas para livros de qualidade do Batman.